E o Anderson Lessa, ele é goleador, cara, rodou o país todo jogando bola, muita experiência, marcou um dos gols da vitória do Piauí sobre o Flamengo pelo placar de 4-0. E ele está presente no Cidade Verde Esporte, relatando o gol que marcou e esse momento que vive a equipe do Piauí. Confira. Muito feliz por tudo aquilo que nós temos construído na competição. Estamos num momento muito importante. Cada jogo para a gente tem tomado como uma decisão de fato e tem sido. Graças a Deus, nossa terceira vitória seguida. A gente está crescendo no melhor momento do campeonato. Eu gosto muito de uma palavra bíblica que fala que o fim das coisas é melhor do que o princípio delas. E como eu falei na minha apresentação, não importa como começa e sim como termina. E a gente está chegando na reta final com muita força e a gente vai para esse jogo diante do CAP como uma decisão, porque realmente é o jogo do acesso. Muito feliz por poder entrar, por poder contribuir. Como eu falei desde o princípio, eu vim para ajudar. Independente da minutagem que eu vou jogar, eu vou sempre dar o meu melhor. Graças a Deus, hoje pude ser feliz, pude ajudar fazendo gol, dando assistência, participando bem do jogo. Agora, como eu falei, é descansar. Esse jogo já passou, ficou para o passado. Agora é foco 100% na nossa decisão, que é diante do CAP. É claro que no nosso interior, esse sempre foi o nosso foco, o acesso é isso que a gente pensa. Mas a gente, como eu falei, a gente está indo jogo a jogo, degrau a degrau, encarando cada jogo como de fato uma decisão, porque tem sido, e agora a gente já vira a chave, esse jogo foi importante, mas já passou, agora nós estamos focados 100% agora no CAP, que é o nosso próximo desafio, e a gente vai com força total em busca desse acesso, porque o Piauí merece. Bom, eu prometi, o Xuxa, ex-goleiro de futsal, hoje é árbitro de futebol, com o apelido agora não mais de Xuxa, de Wolverine, amanhã aqui no Cidade Verde Esporte, ele vai mostrar as garras do Wolverine.